pessoal, bem-vindos a mais um vídeo. É um prazer imenso ter a sua companhia. Muito obrigado por assistir os nossos vídeos. Você que é novo aqui no canal, eu peço que você se inscreva para acompanhar todas as atualizações em tempo real. Não esquece de assinar o sino de notificações. Eu estou muito feliz hoje, sabe por quê? Porque nós estamos chegando à reta final da nossa terceira obra, a obra da Casa do Mikael. E eu te convido para a gente visualizar como é que tá ficando essa maravilhosa casa. O pai do Mikael, inclusive, já tá cavando o buraco da fossa. Nós estamos realmente na finalização dessa obra. Quero também fazer um convite a você. Às 20 horas no canal, nós temos a entrega da Casa da Conceição. É a entrega oficial de uma das três casas que a gente construiu. Também quero te fazer outro convite. Você que deseja ser membro do canal, é só clicar no botão Seja Membro e fazer parte das pessoas que colaboram ativamente dentro do nosso trabalho. Um beijo no coração, deixa o like, deixa o comentário que é muito importante. Pessoal, vamos hoje fazer um tour mais detalhado sobre essa casa para verificar quais avanços a gente conseguiu. Nesse primeiro momento, quero dizer a vocês que somos muito gratos pelo carinho, pelas vossas ajudas e por nos ajudarem a finalização de mais um projeto. Antes de entrar na casa, a gente vai lá atrás, onde o Diomax está fazendo, está cavando um buraco para a fossa. Esse aqui é o piso. Quem assistiu o vídeo viu que o Nonato fez esse piso. Aqui também já está tudo rebocado, essa parte frontal da área. Pessoal, essa área foi a doação de cerca de 75% de um seguidor juntamente com outra seguidora. Por isso a gente fez essa área frontal aqui, tudo bem? Aqui é a parte da lavanderia. Depois o pessoal ainda vai fazer questões de acabamento. Deixa eu descer aqui rapidinho. Fala, meu garoto! E aí? Beleza? Juntamente com o outro parceiro dele, fazendo o trabalho de cavação da fossa, que vai ser conectada no banheiro. Olha o tanto de barro que o pessoal extraiu. Olha que esse barro aqui é diferente, né, Diomax? É, só pisar. Tem uma composição de pedra significativa. Tá. Deixa eu vir bem pra cá. Tá na alavanca, sabe? Muito cuidado. Aí, tá quase dando. Tem um cara cavando ali. Já estamos em quantos metros? Tá com 2,70. A nossa meta são 3 metros, 3, né? É. As nossas manilhas já foram encomendadas, que são as nossas tubulações. A título de informação, pessoal, cada manilha ela sai aproximadamente para a gente a R$100. A gente vai utilizar aqui manilhas, salvo engano, de 50 centímetros, não é? E aí dá um valor bem considerável. Ela sai a 50 de altura, né? Isso. Ou 90, parece, 90 de... Isso. Vai sair aproximadamente R$600 já com a tampa. É o nosso gasto só na parte dos tubos de concreto. Nessa obra. Como é que o senhor tá? A gente tá indo bem aí. Eu tava aí. Aí eu comecei a cavar isso aí sábado. Aí sábado, né? Um pouquinho aí hoje. Eu rochei de manhã aí. Quando chegou em 2,30 m. Aí já não deu pra me jogar sozinho. Ah, precisa de um... Ah, aí entendi. Eu já tinha falado com ele pra ele vir me dar um apoio aqui nessa cavação aí. Ele falou que vinha. Só como ele tava ocupado, aí não pôde vir. Aí hoje eu... Ele passou mensagem pra mim. E aí, John Max, como é que tá o buraco? Eu falei, moço, tô precisando de tu agora, por urgência. Ah, tá, tô chegando aí, então. Aí ele veio. Cara, que massa. Eu tava com 2,30. Aí agora tá com 2,70. John Max, a nossa casa já na reta final. É, amém, né? Cara, que é uma coisa que eu... Eu tô bem, como é que diz, Ansioso. Ansioso. Que cada dia que passa, uma coisa mais que vai, a gente vai vendo que tá chegando a reta final e a gente vai ficando mais. Eu, como tô desde o começo aqui, participando de tudo, aí eu fico olhando, aí eu falo assim, já imaginando no dia que chegar, eu falo, tá pronto. Tá pronto, entrega. Tanta coisa que a gente já passamos aqui junto, mas graças a Deus, a gente tá vencendo. O pessoal te parabeniza muito pela participação na obra, tá bom? Por você estar sempre presente, nunca saiu,
E isso é maravilhoso. Eu também quero parabenizar também esse povo também, que são gente também que dá força pra gente. Que sem o apoio deles, a gente também não, às vezes não consegue. A gente quer ir pra frente, mas às vezes não tem uma pessoa ali. Ah, porque todos os vídeos a gente acompanha, não só da gente, como dos outros povos também. A gente acompanha, a gente vê os comentários. A gente fica olhando lá e a gente vê que realmente... O pessoal incentiva, né? Ele incentiva muito a gente. Aí, então, eu como assim, que é o proprietário da casa, junto com meus filhos, faço por mim, por eles e pro povo também. Pelo pessoal que estão ajudando, que sempre nos ajudou, sempre nos apoiou. Tudo, tudo, tudo mesmo. Eu sinto muita gratidão por eles. E quero que Deus dê tudo em dobro para eles. Muita felicidade na vida deles, da família. Que são gente realmente, que são gente que são... Gente da gente. Boa, que gente, tem coração bom, né? É, que gente da gente. Tá ali pra apoiar a gente, levantar o astral da gente. Que eu antes, quando aconteceu várias coisas com a gente, eu fui um cara que eu fiquei muito abalado, com tanta coisa passando na minha vida, com a minha família, a dificuldade das coisas. Aí hoje, eles estão construindo essa casa que sempre foi um sonho pra mim. Sempre eu falava assim, isso é um sonho, de eu, pelo menos construir uma casinha mais ou menos para meus filhos, dar um conforto melhor para eles. E através deles, de vocês, estamos conseguindo. Isso é graças à a simplicidade da família de vocês, o empenho, mesmo, o trabalho. Parte da minha família, o pessoal tem ajudado muito. Deixa eu ver como é que tá ficando ali dentro. Bom trabalho. Bora. Valeu, qual o nome do cavador? Joel. Joel, cara. Tamo junto. O Joel, tu que vai pagar o Joel, é? Ou o Joel tá na amizade? Ele tá na amizade, né, Joel? Ou o Joel vai receber o pagamento, viu, Joel? Na hora que terminar, pode mandar pra mim sua diária, viu? Tá bom, filho? Você tá voluntário, mas você vai ser abençoado também. Obrigadão. Deixa eu ir bem aqui mostrar essa casa pro pessoal que tá acompanhando. Gente, que felicidade imensa. Orindo e... Walter. Aqui a peça de corte. Como é que o senhor tá, filho? Tudo bem? Tudo bem. Tudo jóia? Tudo jóia, graças. Cadê o banheiro nosso? Bora lá. O banheiro tá aí. Antes, deixa eu falar aqui com o Walter rapidinho. Tá fazendo... Qual o serviço aí, filho? Eu tô terminando o assentamento aqui da cerâmica do balcão aqui, né? Acabamos finalizando o balcão aqui já pra nós entregar aqui, né? Mas primeiramente... Eu quero, agradecer, né, por ter voltado às atividades. E quando eu voltei às atividades já ontem, aí a esposa do John Max me veio aqui e falou, igual, cara, pra mim foi uma alegria o que ela me falou. Porque falou assim, voltem, até pelo amor de Deus, me dá um jeito de tu me entregar a minha casa. Como se eu fosse a solução, né, de acabar, agilizar, porque assim, o meu trabalho, como você vê, é rápido e com qualidade, né? Certo. Então, com isso que ela me falou, deu pra sentir. Ficou que ela mais sentiu, motivado, né? E ela sentiu a minha falta na obra, entendeu? Claro. Não só ela, mas todo mundo. Do, cara, meu trabalho, do meu trabalho, do meu esforço. E receber essas palavras da boca dela, dela ter chegado aqui do serviço e ter me falado isso, me deu mais motivação de dar mais um pouco do meu suor para entregar logo a casa dela, para ver ela debaixo do sonho dela, estar junto com os filhos dela, a casa dela. E para mim, eu fiquei muito feliz de escutar isso da boca dela ontem. E estamos aqui, já na batalha, em nome de Jesus, dar o melhor de si para acabar logo, para entregar ela, para ela mudar com a família dela. Pronto, valeu, filho, parabéns pelo trabalho. Mostrar aqui para o pessoal o trabalho que ele está executando. É o revestimento do balcão. Olha que palavra bonita, né? Revestimento. E aí, filho? Bom? Bom. Deixa eu mostrar aqui para o pessoal. Vamos entrar aqui rapidinho. Pessoal, essas aqui são as cerâmicas aplicadas na parede do nosso banheiro. Correto? Isso aqui é o nosso profissional responsável. Deixa eu mostrar para vocês com mais detalhes o piso, que também já foi feito. O que que de fato está faltando aqui, filho, agora? Só agora a tubulação para terminar das recargas, né, do completo, banheiro, chuveiro. As louças, né? A louça, é. O vaso completo. Você vai fazer então a montagem das louças e depois disso acabou, né? Acabou. O banheiro já tá definitivamente
Entregue. É, entregue. Perfeito. Aí o senhor vai passar agora pra gente uma lista de materiais e a gente vai estar providenciando. Mas tá tudo certo por aí? Tudo certo. Tudo certo com o senhor? Deus, tudo certo. Tranquilo? Tudo de verdade? Verdade. Então tá bom. Parabéns pelo trabalho. Não só eu, mas o pessoal admira muito a profissão de vocês e o trabalho de qualidade. A gente observa pela forma aqui, ó, de execução. Maravilhoso. Parabéns, meu filho. Isso. Ótimo? Ótimo. Beleza. Seu Orindo é um cara de poucas palavras, né? Com ele é bom dia, boa noite e tchau. Pessoal, o primeiro quarto já mostrei pra você, ó. Vamos ter que providenciar já as tintas aqui, cara, imediatamente. Pra gente já iniciar essa pintura. Segundo quarto. E aqui o primeiro quarto foi pintado com essa cor maravilhosa. Eu gostei demais dessa cor. Olha, olha que lindo, cara. Olha isso. E sempre, né, que eu venho aqui, tem que mostrar pra vocês essa vista maravilhosa. Os irmãos do Micael amanheceu o dia com a imagem dessa aqui. Jesus amado. Natureza. Galera, aqui é extremamente ventilado. Eu tô aqui nesse momento, mas o vento tá trazendo uma sensação tão legal. Os meninos estão ali embaixo, ó. Trabalhando, o Malaquias tá ali. O Diomax e o rapaz tá lá dentro, fazendo a cavação. Deixa eu ir pra cá pra frente. Vamos trabalhar agora nas partes de acabamento. Correto? Já tá tudo organizadinho, nós estamos em finalização. Como vocês estão observando, tá tudo certo por aqui, graças a Deus. Nós estamos também chegando na reta final de mais uma obra, e tudo isso graças ao seu apoio, graças à sua ajuda, à sua visualização, ao seu like, ao seu comentário. Sintam-se parte de tudo isso. Um beijo no coração e que Deus os abençoe grandemente e sempre. Tchau, tchau!